dia, galera. Tudo bem com vocês? Tô retornando aqui no Pesqueiro Mundial, galera. Pra quem acompanha meu canal um pouco mais antes, sabe que eu vim aqui no frio e quando eu cheguei aqui não tava desse jeito bonito não. Tava aquela neblina branca, muito frio e mesmo assim saiu muito peixe. Aqui, galera, tá vendo? Olha aqui o lago. Olha aqui que beleza. Além de ser um lago, assim, relativamente pequeno, tem muito peixe, galera. Muito peixe e muito peixe grande. No frio eu não consegui mostrar porque os tambos, vocês sabem que no frio o tambo fica bem devagar, mas no verão, é verão. Eu vou fazer uma pescaria hoje mais focada na superfície, bate muito peixe na antena aqui, o peixe sobe muito bem, então eu vou tentar fazer uma pescaria mais no EVA hoje, que é uma pescaria das minhas preferidas. Então vamos ver como é que o peixe se comporta, já vamos bater uma boia na água aí. E é isso aí, galera, se você não é inscrito no canal, se inscreva e deixa seu like pro YouTube entender que você gosta desse tipo de conteúdo. Show, galera! Tá começando mais um Pesca e Alegria. Vem comigo! Passando aí pra vocês o equipamento que eu tô usando hoje. Usando a carretilha Coral da Batross, vara New Pampo de 2,40, né? Uma boia cevadeira, a Curô, tá vendo? Curô. Tô usando um chicote de linha 0,40 e olha aqui, ó. Ó, dois EVA na linha e uma antena pra começar. Esses EVAs aqui é pra evitar que a linha afunde o peixe e veja a linha, entendeu? Então, vamos fazer o primeiro arremesso lá e ver no que dá. Primeiro peixe na antena aqui. Aquela antena que eu mostrei pra vocês mesmo, que deu sucesso lá no Lago Azul em Monte Sião. Agora aqui no Mundial também. Antena marrom, com 4 EVA branco em cada ponta, miçanga marrom. Tá um show, galera. Aqui eles desligaram agora Eles desligaram o aerador agora, a água ficou mais paradinha. Mas foi batata, ele veio quente só na antena só. Vamos ver aqui, peixinho bacana já. Vamos trabalhar com um pouco mais de calma, já volto com vocês aí. Chegando aí, galera. Vou fazer aquele esqueminha de tirar na mão de novo, né? Pra preservar minha antena. É isso aí, galera. Agora é a hora boa do dia. Peguei alguns bagres aí, uns catfishes aí, mas eu não quis filmar. Armei a vara aqui no canto pra pirarara. Vamos ver se bate, né? O tambo aqui, briguei, hein, só. Foi de novo, galera. Não dá nem chance pra mim. Show de bola, show de bola. Verãozão aqui é demais. No frio eu já peguei peixe pra caramba. No verão, agora tá aprovado, hein. Show de bola. Eu já vou trabalhar ele aqui. Ó, galera, saiu aqui. É maior do que eu pensei, viu? Não tá cansado de brigar não, peixinho? Aí, galera. Cabelinha apanhando dos peixes, mas aí, ó. Olha que peixe mais lindo, boquinha dele zerinha. Olha só, pego na antena, show de bola. Vamos fazer a soltura dele lá e voltar a pescar, hein. Aí, ó. Show de bola, galera, vamos mais uma. Galera do céu, peguei um aqui, cara, um tambacu. Ele não saiu da cor da água ainda. Na antena de novo, a mesma de manhã. Vamos ver, hein? Show de bola essa brincadeira aqui, galera. Show de bola. Tá uma beleza aqui. Os tamba começou a subir bem agora. Parte da tarde aí. Tá pesado, hein, galera? Tá pesado. Foi-se embora de novo, foi-se embora. Vamos ver aí, né? Brigar com o peixão aí aqui. Ah, molecote, antena é uma delícia pescar, galera. Tá maluco, você vê o peixe bater na sua antena assim, é...
É algo assim sensacional, galera. É, não tem explicação, não. Eu me apaixonei por esse tipo de pescaria. E tô nela, galera, firme e forte. Eu vou. Ó. Tome, ninho danado. Ele não quer nem saber. Nem saber. Eu vou trabalhar ele aqui que tá chegando. Tô sozinho aqui, então já já eu volto com eles fora da água. Galera, ele não para de tomar linha, galera. É tamba grande, galera, tamba de bom porte. Vamos torcer aí. Que a pegada que ele deu na antena, galera. Daqui a pouco eu vou tentar filmar pra vocês verem como é que tá a subida. Aqui, como eu tava mal, fiquei mal acostumado com o Lago Azul, tá meio hard de pescar, meio dificinho. Mas se você acertar assim e continuar na insistência cevando, você vai pegar. Ó, ó, ó a tomada de linha de novo, ó. Ó. Show de bola, galera. Esse aqui é pesqueiro, pesca mundial. Estrada do Rio Acima, quilômetro 7,5. Pode vir aqui. Terceira ponte, à esquerda. Ó. Ele tá chegando aí já. E é um tamba bom, galera. Um tamba bom. Ele tá chegando aqui, eu vou dar uma mão aqui. Aí, galera. Saiu aqui o briguento. Aí, aí, ó, que beleza. É dos branquinhos. Vou subir um pouquinho aqui. Olha aí, ó. É dos branquinhos. Olha só o tamanho desse leque aqui, ó. Ó. Show de bola, galera. Vem, ó. Pro Mundial pegar ele também. Show de bola, hein, galera. Ó a bocona dele, zerinho. Eu tô impressionado com a boca deles. Que é zerinha, zerinha, galera. Show de bola isso aqui, ó. Pode vir. Pode vir que o Mundial tá atando nesse porte aqui. Eu falei pra vocês, esse laguinho aqui impressiona, hein? Vamos pra soltura dele. Show de bola, galera. Eu tirei ele na mão pra preservar a antena, porque é a antena que tá batendo, viu, galera? Eu troquei 3 vezes de corda, que eu volto pra ela, o peixe bate. Show de bola, hein? Que peixaço, hein, galera? Merece o like de vocês, hein? Vamos voltar a pescar. Galera do céu, mais um, galera. Acabei de pegar aquele, choquei lá de novo. Essa antena, vou falar pra você, cara. A hora que eu fisguei, ela ficou no lugar. Show de bola, show de bola. Sensacional, hein, galera? Olha aí, ó. Parece um tambinha bom de novo. É, já vou mostrar ela pra vocês. Mas ela é uma antena marrom no meio dela. E 4 EVA branco em torno, com miçanga marrom. E olha que vem dando resultado, galera. Vem dando resultado chique. Ele tá chegando aqui, galera. Já volta aí. Galera, esse aí acabou escapando. Mas olha só como é que tá. Ó, 2 EVA. 2 EVA na linha. E olha só. Aqui, ó. O truque. O anzol tá... Olha, ele quebrou a ponta do meu anzol, galera. Ele quebrou a ponta do meu anzol. Agora que eu vi, olha que merda. Vou ter que arrancar o corpo inteiro dela e colocar em outro anzol. Mas é isso aí, ó. Essa anteninha é o terror, galera. Show. Galera, acabei de reformar a antena aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha só que beleza de antena. Tá vendo? É tudo mordida já. Esses EVA branca que já tá tudo pra cima já. Mas é o que tá pegando o peixe a rodo aqui. Essa aqui. Show. Já estava com saudade de um peixinho. Galera, veio um sol aqui meio fortinho. O peixe deu uma parada, mas agora já voltou de novo. E já pegou minha antena, galera. Tava coçando a perna na hora que eu levantei. Pá! Já era, anteninha. Ó, ó. Coisa boa, hein? Galera, esse pesqueiro mundial aqui é demais, galera. Você vê aqui é um lago razoavelmente pequeno. Mas tem muito peixe, galera. Muito peixe. Os tambas que tem aqui são sensacionais também, galera. Ó, briga pra caramba. É um lugar da hora pra pescar na antena. O tamba ele pega, ele explode mesmo. Ele some com a sua antena, coisa mais linda. Vamos trabalhar ele aqui que tá chegando aqui perto já. Aí, galera. Aí, ó. Mais um tambinha do Mundial aqui, ó. Tudo nesse porte aqui, ó. Chique demais. Ó. Opa.
a boquinha dele, todos com a boquinha zero, galera. Que peixe saudável que tem nesse lugar aqui. Vem pro Mundial, hein? Ó, show de bola. Show, vamos voltar. Eita, nós, hein, galera? Isso que é vida. Aí, galera. Vocês acompanharam a porrada que deu na superfície, né, galera? Depois da chuva, isso aqui ficou uma beleza, galera. Ó, que você deu uma chuvona aqui, a gente deu uma encostada. Agora que passou a chuva, a água oxigenou de novo. Os tamba tá louco na superfície, louco. Se vocês puderam acompanhar aí, que eu fechei a imagem na boia pra vocês verem, pegou na minha antena. E é só porrada, galera, só porrada. Tá uma delícia a pescaria hoje aqui no Mundial. É, eu vim aqui no frio. É, hoje eu vim aqui, olha só que rabada que deu na água. Hoje eu vim aqui e tô me surpreendendo, galera, porque o pesqueiro é sensacional mesmo. Sem palavras pra cá. Filma aí do... O pesqueiro, olha, é tamba bom, galera, é tamba bom. O Rodrigo aí do pesqueiro aí, a turma aí. Dá os parabéns pros caras aí, porque os caras é bom, velho. O pesqueiro tá top, olha só. Peixe bom aqui na linha. E é isso aí, galera. Vamos tirar ele aqui, eu já volto com vocês. Aí, galera. Saiu aqui, ó. Olha só. Que champa. Aí vocês acompanharam a explosão na superfície. Olha aí, ó. Mais um aí, ó. Show de bola, galera. Mais um tambão do Mundial aqui. Falei pra vocês, esse pesqueiro aqui é de impressionar. Muito peixe grande. Superfície, anteninha. É isso aí, galera, vem pra cá você também, ó. Todos que eu peguei com a boca zerada. Será que tá com saúde o peixe? Vamos soltar ele na água. Show de bola, galera. Galera, que fim de tarde. Nossa, ele arrastou minha antena que foi até o boião junto, galera. Arrastou minha antena que foi até amanhã. Aqui é engraçado você pescar de antena, porque o peixe é manhoso, ele não tá explodindo na antena. Ele pega devagarzinho e abaixa. Cara, sensacional, galera. Sem palavras pro dia de hoje. E pesqueiro, galera. Eu vim aqui no frio, eu já gostei, agora no verão, comprova. Galera, pode vir. Estrada do rio acima, quilômetro 7,5. Terceira ponte à esquerda do rio, na cidade de Mairiporã. Show de bola, galera, show de bola. É um puta de um tambo, velho. Que pegada que ele deu. Haha, molecote. Esse verãozão, essa temporada tá prometendo já, galera. Muito peixe, muito peixe. Só no EVA. Tô melhorando minhas técnicas do EVA. E é isso aí, galera. Vamos trabalhar aqui e voltar com ele fora da água já, hein. É, galera. Perdemos mais um. Mas olha o esqueminha matador de hoje. Dois EVA na linha. E na ponta, a matadora. Tá tudo zoada já. Mas tá pegando peixe, vamos lá.